Fala galera, estamos aqui para começar mais um Desafio em Família. E o prêmio de hoje vai ser um Arthur. Vai levar pro papai. Deixa eu ver, esse é o prêmio de hoje? Um dos prêmios. É, um dos prêmios de hoje vai ser um pãozinho de Nutella. E tem chocolate dentro, tem 100. Deixa aqui na mesa. Eu vou ganhar. Como que vai funcionar? A regra é o seguinte, gente. Esse dadinho, né? Tá vendo esse dadinho aqui? Tem até no seio. Você vai rodar. Sim! Tipo assim, eu peguei o 3, eu tenho que estourar. 1, 2, 3. E dá pra um amiguinho. Vence quem aconteceu o quê? Quem acabar com? Quem? A bolinha, a menininha. Eu? Ó, Arthur, a Vitória já tem uma torcida. Aí ganha quem estourar tudo primeiro. Fazer assim. Ok? Ok. E deixa eu ver como é que tá essas cartelas, então. Então, o palpite é a cartela. É a porra. Ó, tem nenhum aí estourado não, né? Ok. Quem começa mesmo? Já tem, foi? Eu ganhei! Vamos lá. 3. Começa no roxo, hein? Tá. 1, 2, 3. Agora já fez! Eu vou ganhar. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Segura que você vai dar 6. 1. Eita, não valeu. 1. Eita, tá bom. 3. Ah, 2. Quem tá ganhando? A Vitória. Agora minha vez, gente. A senhora tá ganhando, mas eu vou virar ainda, hein? 6, 6. 2. Peguei 2. 2. Ah, não, errei. Vamos lá, Arthur, hein? Ó. Eu vou ganhar. 3. 1, 2, 3. Nossa, ela sim não perde. 6. 1, 2, 3. 4, 5, 6. E eu vou ganhar. 3, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yes! 6, 6, 6, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Yeah! 1. Eu vou ganhar. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tem 3. 3 pra Vitória. Pegue 3. Você vai tirar 6? Se eu tirar 6. 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1. Ah! 1, 2, 3, 4, 5. Mas se a Vitória tirar 1 agora. Não, não, não. 2, 2, 2, 2. Se a Vitória tirar mais. 2. Yeah! O papai ganhou. Próximo. Agora é a mamãe e o ar. Quem vai ganhar? Quem vai começar? Quem vai começar? Ele ganhou. Ele ganhou. Qual vai ser o prêmio desta noite ou desta vez? Põe aqui. Esse dá pra deixar assim. Quem vai ganhar? Três. Opa, não valeu. De novo aqui. 4. Vai. 1, 2, 3, 4. Não.
Vai. Minha vez, hein? Mamãe. Vem do Arthur. Eu vou ganhar. E a mamãe ganhou! Ah, não! Oi, pessoal! Agora eu, Arthur. Vamos jogar. Vai, vamos começar. Arthur vai ganhar, hein? Eu vou ganhar! A galera vai deixando o seu like aí, compartilha o nosso vídeo. Please! Tem chance ainda, hein, Arthur? 1, 2, 3, 4, 5. Vai. 1. Eita, só sai um pra você, hein? Vitória ganhou! Mas como ela é uma boa irmã, ela vai dar um chocolatinho. Pro... E... Fala pra galera aí, ó. Deixa eu botar aqui embaixo, dá uma joinha. Compartilhe. Compartilhe nosso vídeo. E se inscreva no canal aqui embaixo.